População. Ok. E agora, olha só, agora que vem o X da questão. O relacionamento entre classes aqui se dá através de uma variável do tipo estado e o nome que você quiser dar. Mas esse é o relacionamento, ou seja, eu tenho uma. Dentro de cidade eu tenho um objeto do tipo estado como atributo. Então nós vamos mandar gerar getter setter aqui. Então, ó, alt insert, ou então, né, fazer aqui do modo tradicional, refatorar, encapsular campos, vou selecionar tudo, criar get set para tudo. Deixa sem javadoc, não preciso, nesse caso das classes BIM, eu disse que não precisa criar a documentação, né? Então manda refatorar aí. Criou o getSet para tudo. O getEstado e o setEstado, ó, continua, é normal desse jeito aqui mesmo. A não ser que eu tivesse uma lista de estados, né? Que isso aí já seria outra situação. Então vamos lá. Feito o getSet para estado. Agora o que é que nós vamos fazer aqui? Nós vamos. Tá pronto a nossa. Vamos criar um construtor, né? Criar um construtor aqui. Vou criar manualmente. Poderia dar um alt insert e gerar. Tá? Vou criar um construtor vazio. Vou deixar ele com um construtor vazio e também um construtor com todos os parâmetros, menos o ID. Por que menos o ID? Porque só o ID ele é automático. Então, tem alguns momentos que eu vou precisar do ID, tem outros que não. A não ser que você queira fazer. Um com o ID e outro sem o ID também. Né? Tem essa possibilidade. Né? Na verdade, vamos fazer isso, porque aí a gente cobre todas as possibilidades lá dos nossos métodos da classe DAO. Ó, vou dar um alt insert, vou mandar gerar o construtor. Vamos selecionar todos primeiro. Gerei. Esse é o construtor full. Vamos dar outro alt insert. Alt ins, né? A teclinha ins lá. E vamos gerar o construtor. Agora dessa vez vamos colocar só nome, população, estado, sem o ID. Beleza, então temos três construtores aí. Com todos os parâmetros, um sem nenhum parâmetro e o outro só com sem o ID. Okay? Então vamos lá. Acabou aqui. Vamos começar a criar então a nossa classe Cidade DAO. Então aqui no Persistência, pessoal, o estado DAO está pronto. Eu vou usar ele como base para fazer Cidade DAO. Eu tenho muita coisa pronta, então vai nos ajudar a adiantar um pouco a nossa videoaula e adiantar o nosso trabalho. Eu vou copiar aqui, na verdade eu vou refatorar, botão direito, refatorar, aí vem copiar. Vamos dar o nome aqui ao invés de estado DAO, vamos dar cidade DAO. Beleza, vamos mandar refatorar. Criou cidade DAO. Esses imports que não são utilizados, a gente pode remover todas as importações não utilizadas. Ok, então esse é o Cidade DAO. Estou editando ele, pessoal. Não editem o estado, tá? Veja, ele está editando Cidade DAO mesmo. E aqui nós vamos fazer algumas alterações. A começar pelos SQL, pessoal. Nós não podemos esquecer de mudar os SQL, obviamente, que eu estou trabalhando aqui com outra tabela, né? Então, ó, cidade. Na hora de inserir, eu não preciso do ID, né? Eu preciso só do nome da cidade, da população, populacal, né? E nome da cidade, populacal e o estado. Só que lá na minha tabela, o nome da chave estrangeira é o F. Certo? Vamos lá conferir. Olha só, aqui em serviços, olha só, o F é o nome da minha chave estrangeira da tabela cidade, está aqui. Então, lá na aplicação tem relacionamento de duas tabelas. Aqui na tabela, relacionamento de duas classes lá na aplicação. Aqui na tabela eu tenho relacionamento através da chave estrangeira, o F referenciando o estado. Então, esses três dados eu preciso. E aqui quantas interrogações vão? Vão três interrogações, né? Porque nome, cidade, população e o F. Ok?
Só um adendo aqui, pessoal, um detalhe aqui que eu esqueci aqui no estado da aula, voltando rapidamente aqui. Não se percam aí. Eu acho que eu fiz uma coisa errada aqui na hora de buscar. Olha só, aqui na hora de buscar para o F, eu coloquei o F minúsculo. Não é para dar problema, mas para evitar, né? Caso aconteça, eu vou colocar o F maiúsculo aqui. Só isso, esse ajuste. Acredito que se não fizer esse ajuste também vai funcionar, mas só para questão de segurança aí, vamos, né? Para ter certeza que nosso método vai funcionar. Ok. Tá, olha só, o F também aqui do atualizar tá com erro. Eu vou voltar aqui, mudar isso tudo aqui para maiúsculo para evitar problemas. Tá? Excluir, aqui no atualizar. Ok. Aqui, vou colocar também no inserir. Tá? Maiúsculo do jeito que está lá no banco de dados. Está lá no banco de dados. Ok. Voltando aqui então, cidade DAO, novamente, né? Desculpa a falha aí, né? Tem que ficar indo lá na outra tabela. Então vamos lá. Recapitulando então. Criamos a cidade DAO, alteramos aqui o nosso método insert, o SQL do método insert. Criamos o prepared statement. Preparamos esse SQL, agora nós vamos substituir. Primeiro parâmetro, eu quero o quê? Eu quero aqui substituir. Ah, aqui não vou inserir um estado, pessoal. Vou inserir, obviamente, vou inserir uma cidade aqui. E aqui faz o import de cidade, né? Clica na lâmpada, adiciona a importação para modelo cidade. E aqui nós vamos dar um Ctrl R, aperta a tecla Ctrl mais a letra R. E vamos mudar para cidade aqui, para facilitar, né? Mudar lá embaixo também para a gente logo de uma vez. Então mudou. Agora nós vamos mudar aqui. Primeiro parâmetro é o nome da cidade. Então cidade get. Vamos ver se deu certo. Dá um Ctrl espaço e já apareceu. Get nome cidade. Então é isso que eu quero para me substituir lá. O segundo é a população. A população nós colocamos do tipo long, não é? Então set long aqui. O segundo parâmetro é o parâmetro número 2 mesmo. E aqui eu vou obter o que aqui? Get populacal. Beleza. Obteve a população. Agora o que que eu quero? O terceiro parâmetro, eu vou dar um Ctrl Shift setinha para baixo aqui para copiar. O terceiro parâmetro, pessoal, é o UF do estado, a chave estrangeira. Então o que que eu quero? Vou setar aqui setString. Cidade.get o quê? Primeiro eu vou obter, então, da cidade, eu vou obter o seu estado que tem vinculado a ela, né? E do estado eu quero obter o get UF. Então, ó, eu tenho relacionamento de cidade-estado lá. Da cidade eu estou obtendo o estado e do estado eu estou obtendo o UF dele para salvar como chave estrangeira na tabela cidade. Então, esse é o relacionamento que existe aí, né? A forma correta de salvar no banco. Feito isso, substituindo os valores, executa o update e retorno se ele é maior que zero, ou seja, se ele conseguiu inserir alguma coisa lá. Conseguiu, ok, vai retornar true. Se não conseguiu, vai retornar false. Então, esse é o método inserir, já está pronto. Olha só o tanto de tempo que a gente economizou, né? Aqui é a mesma coisa, vamos substituir por cidade. Dá um Ctrl R aqui, mudar para cidade. Aqui a tabela é a tabela cidade. Aqui vou setar os valores. 7. Vou setar o quê aqui? Vou setar o nome de cidade. Nome da cidade é igual para interrogação. O que mais? Vírgula aqui, né? Populacal igual a interrogação. E aqui vem o F igual, vou colocar a interrogação também. Onde o quê? Onde o ID cidade
for igual à interrogação. Por que esse where? Pessoal, sempre será verificada a chave primária da tabela que eu estou querendo atualizar, né? Sempre. Então, esses outros dados que tem antes do where são os dados que eu quero atualizar, que é o nome da cidade, população e a unidade da federação. Eu não mudo o ID da cidade, porque é a chave primária, e essa chave primária não muda, né? Então, é isso, é a forma correta de atualizar. Feito isso, prepara o statement, prepara o SQL para ser executado, vou substituir os valores agora. O parâmetro 1 é a cidade, getNome, cidade. Né? Mesma coisa do de cima lá, ó. Então, set, aqui vem set long, parâmetro 2, get popular. E aqui vem o próximo, que é o parâmetro 3, cidade, get. Aí, olha só, da cidade eu vou obter o estado, e do estado eu vou obter o F do estado. Isso para salvar. Como, né, como isso aqui é string, ele está reclamando, né? Eu vou ter que mudar, não é set long, é set string. Beleza? Feito isso, tá pronto a questão da atualização. A mesma coisa do de cima, essa parte. Inclusive, se quisesse separar isso aqui num método separado, também poderia. Tá? Executo o update, retorno a quantidade de linhas, vejo se essas quantidades de linhas afetadas é maior que zero. Se for, retorna verdadeiro. Se não for, retorna falso. E se deu alguma exceção, vai retornar falso também. Então, é se você conseguiu atualizar ou não. Já está pronto também o método de atualizar. Agora aqui vem o excluir. O excluir, eu quero. O excluir é diferente aqui, né? Porque eu tenho que passar a chave primária de um objeto que eu quero excluir. Então, o que eu vou passar. Opa, peraí. Deixa eu dar um. Então, aqui nós vamos usar a chave primária para excluir também. Então, ID. Eu fiz de novo, né? Peraí. Vou dar um Ctrl R para mudar lá embaixo também. Então, aqui eu. Peraí, né? Deixa aqui o F. Dá um Ctrl R, agora eu vou mudar para ID, ok. É isso que eu quero fazer. Então aqui vem, o método é o seguinte, delete from, aí vem o quê? Delete from cidade, onde o quê? Aí vem o nome da chave primária de cidade, que é ID, cidade, lá da tabela isso aqui, tá pessoal? Sempre o SQL está referenciando a tabela lá do banco de dados, então não é a classe, é a tabela lá do banco de dados. Então onde o ID cidade foi igual a interrogação. Preparo o statement, substituo o primeiro parâmetro por ID, aqui no caso é 7 int, né? Por ele ser um inteiro. Executo o update, verifico se foi afetado, se foi. Então, o resto é igual. Está pronto o nosso método de excluir. Agora vamos com o método de buscar. O método buscar vai ser pelo F, é pelo ID, né? Agora. Vou passar aqui o quê? O parâmetro será do tipo int. Vou dar um Ctrl R aqui e mudar para ID. O parâmetro será o ID. E aqui o SQL é select asterisco from cidade, onde o ID cidade for igual à interrogação. Preparo o statement, substituo o ID, set int aqui, executo o query e aqui nós vamos criar um objeto do tipo cidade, né? Cidade. Se quiser mudar o nome da variável, a gente vai mudar. Então, Ctrl R aqui vai colocar cid, sei lá, né? Um nome significativo. CRS.next, que ele conseguiu encontrar uma cidade. Se ele conseguiu encontrar